Hello guys, in this video I'll show you how to say the expression to turn a blind eye in Portuguese. In fact, I'll show you two ways of saying the same expression. And of course, I'll give you several examples. So, here we go! When you turn a blind eye, it means that you are pretending not to notice that something wrong or illegal is happening. The first way of saying this expression in Portuguese is fazer vista grossa. Como você pode fazer vista grossa para uma situação tão delicada? É, eu vi na TV que os professores estão fazendo vista grossa para os alunos que fumam na escola. Eu não consigo fazer vista grossa quando vejo alguém sendo injustiçado. Eu tive que fazer vista grossa para o que estava acontecendo. Fazer vista grossa literally means to make thick sight. And the other way of saying the expression fazer vista grossa is fechar os olhos para. Então, você está me dizendo que eu deveria fechar os olhos para o que está acontecendo? As autoridades estão fechando os olhos para as violações dos direitos humanos. Ok, and now you know another expression to enrich your vocabulary. Até a próxima! Tchau!